meia barra com peru de neve. Mas o canido, o olho dele é forte. Ah, boa, boa, boa. Meu, parabéns aí, Trevão, parabéns, Fábio. Porra, aí ó, valeu, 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 Fábio. Porra. Aí sim, ó. Trevão, surpresa, velho. Valeu, valeu. Joga bem pra caramba. Parabéns aí, Fábio. Valeu, valeu. Valeu, irmão, parabéns, hein? Duas camisas dessa, não pode, né? Ô, o cara já tem a camisa de campeão do 98. Agora ele vai ganhar a camisa do campeão 2002. Tá certo, jogou bem. Parabéns, Fábio.